Martim, mais um Porto Alegre, ficaste ali pertinho, pertinho, pertinho do pódio. Sim, foi um Porto Alegre muito giro, não foi dos melhores anos em termos de marcação e em termos de estado do terreno, mas diverti-me bastante. Foi talvez das corridas em que, das minhas melhores corridas de sempre, se não talvez a melhor, porque ataquei do início ao fim. Como dizes, tentei chegar ao pódio, estive perto, mas aqui em Porto Alegre é muito complicado com os 4,5, mas dei mesmo tudo, consegui estar 15 segundos à frente do Bruno Santos, o que fez pódio durante um bocadinho, mas depois quando se entra nas partes rápidas eu perco bastante com a 2,5, mas pronto, fiz o que pude, cansei-me à série, fiquei mesmo morto, dei tudo, mas estou bastante contente com a minha condução e prestação. E para o ano deixo aqui um aviso, não é aviso, mas posso ir de 4,5 e espero ir de 4,5. Despede-te de 2,5. Ainda não me despeço, para o ano ainda faço 2,5, mas se me conseguir ser campeão antes, venho aqui de 4,5. Vou ver o que é que dá. Parabéns. Obrigado.